videoaula de como tirar um leite do vidro. É. Não precisa se matar, não precisa força. Tem a chavinha de roda nem de 3 pinos. E nem latinha de sardinha, né? É. Já tira a festa mais uma bola. É. Ainda faz o desenho ainda. Aqui, ó. Não tem Isso aí. dúvida.